Você vai ver no MG Record de hoje. Mineiro de Nanuque é baleado durante assalto em Vila Velha. Festa com adolescentes e bebidas alcoólicas é interditada em Governador Valadares. E o Papai Noel chegou no shopping de Ipatinga. Essas e outras notícias você acompanha a partir de agora no MG Record. MG Record.